E aí, galera, como eu tô falando e bem-vindos a mais um episódio de Stoneheart. E meu Deus, três lobos. Eu tô com medo do meu soldado agora sofrer dano mesmo. Rapaz! Ah lá! Pensa num cara que tá bem. Coitado, ele não tá tendo tempo nem de dormir. Tá todo mundo construindo a paradinha. Eu acho engraçado que essa aqui é mais alta, sabe? Pera aí. Ah, não. Achei que tava faltando fazer alguma coisa ali na parte de dentro. Tá todo mundo trabalhando. Eu acho bonito isso. Bonito. O soldado podia levantar e dormir em casa, né? Coitado dele. Depois alguém vem aqui pegar isso daqui também. Que eu quero colocar. Todo mundo vai trabalhar. Quem não tá trabalhando, vai começar. Deixa eu ver aqui o ferreiro. Ainda não passou de nível e acabou a madeira. Olha que maravilha. Puta merda. Tem uma árvore aqui. Deixa eu ver onde mais tem árvore. Tem essa aqui. Será que se eu vier até aqui, os zumbis vão vir me bater? Vou torcer pra não. Eu preciso que apareça alguém. Algum vendedor que venda madeira. Se não, lascou. Eu não tenho mais como produzir nada de ferro. Não tenho como plantar árvore, então. Nossa, olha, tem três baús aqui. Cadê meu soldado? Ué, parou de construir por quê? Não, ele continuou. Aqui eles foram lá. Cadê o soldado? Já dormiu, já acordou? Já. Então você vai fazer o seguinte. Vai vir aqui. Vai atacar esses zumbis aí. Mata todo mundo. Esse aí já tá praticamente morto. Uai. Vixe, Maria. Vixe, Maria. Tô com medo dele morrer. Ah, meu Deus, eu tô com medinho. Acabou que deu certo, mas agora é bom ele voltar pra casa. Ah, vamos pegar os itens que ficaram aqui. A madeira que tinha naquela árvore lá eu já peguei, que não deve ter dado muita. Deixa eu ver se fez alguma diferença aqui. Ué, eles nem chegaram a guardar a madeira? Cadê a madeira? Que eles derrubaram a árvore. Eu vi derrubar. Estranho. Talvez eles não tenham guardado os itens ainda, ou eles estão usando aqui para fazer os scaffolding. Ah, é por isso que pararam de construir! Sem madeira eu não tenho como fazer scaffolding. Puta merda. Ah, vamos derrubar essa árvore aqui também. Tem alguma outra árvore em algum lugar? Vixe, só aqui, ó. Será que nessa montanhazinha mesmo que eu tô não tem? Deixa eu tirar isso. Ah, tem aqui em cima. Então vamos dar um jeito de chegar lá em cima. Como é que eu vou chegar lá em cima? Deus do céu. Aqui, ó. Aqui deve dar. Não, não vou nem usar isso daqui. Eu vou é construir uma escada. Vou furar o chão, né? Vou cavar. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três. Um, dois, três. É? É? Tá difícil. Tá, chegou uma caravana. Esse aqui tá vendendo madeira. Vamos comprar toda a madeira que ele tem. Vamos vender isso aqui.
Não sei o que mais dá pra vender. Acho que não tem mais nada pra vender. Vamos ver esse trem pra cá. Eu preciso que ele... Aí, dois. Esse aqui é três. Esse aqui é três. Por quatro. Aí aqui a gente tira dois. Aqui a gente tira dois. Daily Update. Tá longe ainda de eu conseguir o próximo. Vamos lá, galera. Eita, nós. Que você... Da onde que esses aí estão apanhando? O que que bateu neles? Putz. Tá todo mundo indo bem longe pra buscar as coisas. Olha, tem argila pra todo lado aqui. Eu nem vi que tinha essas argilas no topo da casa. Ah, pera. Você eu sou. Não, esse aqui é o ferreiro, não é pra ficar aí. Pera. Meu Deus do céu, cadê o botão de grupo que eu não tô achando? Acho que é aqui. Tira da milícia. Corre pra casa. E torce pra ninguém te alcançar. Peraí que eu vou pegar outra pessoa pra transformar em soldado também. Você. Pelo amor de Deus, diz que você já recuperou a vida. Cadê o outro que eu mandei virar soldado? Já se transformou já. Coisa da feia. Cadê o outro? O outro virou soldado pra ficar sem trabalhar? Vamos lá, você. Ah, vou mandar fazer dois desses, né? Já que tá com essa coisa. Vou mandar fazer um desse. Vou mandar, acho que dava pra fazer oito desse. E agora, o povo cavou aqui a coisa que eu mandei cavar? Não. Vocês não vão lá fazer aquilo mesmo? Pera aí, deixa eu suspender a construção, que eu quero que eles vão lá pegar mais madeira. Eles terminaram aqui. Então a gente vai tirar isso aqui. Eles não vão terminar de fazer esse trem. Meu Deus, cara, vai trabalhar. Cacete. Olha lá, ainda tá faltando eles fazerem isso aqui. Tá, eles não estão querendo ir lá. Oh, meu Deus, tá difícil. Tá muito difícil, pelo jeito. Vem cá, então, já que você não quer. Cavar, faz uma escada ali. Tá foda, viu? Esse povo folgado. Eu tô precisando pegar madeira, eles não estão querendo cavar aqui. Ótimo. Agora pega essa porcaria aqui. Pega tudo isso aqui. Tem árvore em algum outro lugar por aqui? Ah, aqui no meio, olha, achei um monte de árvore, ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Só vou precisar dar um jeito de chegar ali. Invasores se aproximando. Cadê os soldados? Tô vendo só um, cadê o outro que tem o martelo?
Trabalhar que é bom, ninguém quer, né? Ai, ai. Esse ferreiro que não passa de nível nunca. Ok, agora dá pra eu tirar essa escada. A caravana se aproxima. Ele quer 3 Golden Gourd pra me dar um Fire Pit. Haha, tá bom. Você tá louco, né, velho? E aqui, vamos ver se agora eles fazem o que eu quero. Daily update. Já era pra terminar o vídeo aqui, mas eles nunca vão pra cima, cara. Que coisa! Tô vendo que eu vou ter que colocar a escada, senão eles não vão fazer isso aqui. Eu já vou terminar o vídeo. Na verdade, esse vídeo tá até curto demais, mas tudo bem. Vamos lá, faz a escada que eu preciso de madeira. Aqui tem um monte de árvore, um monte que eu digo 4 árvores, mas é mais do que eu já encontrei nesse mapa. Eita, eu achei ferro aqui! Beleza, agora vocês que estão aí sem fazer nada, vamos ser útil. Vamos ser úteis e vamos pegar tudo que tem pra pegar aqui. E depois tira isso aqui. Pronto. Nem sei se vai ter bastante madeira agora. Eu tenho que lembrar que tem ferro aqui. Mas como o carinha aqui ainda não passou de nível, né? Não vai fazer diferença eu tentar pegar ferro agora. Tá, você é herbolário. Então vamos trabalhar. Legal, vocês ganharam um dia de bônus. Geralmente eu faço 2 dias por vídeo e vou acabar fazendo mais agora. Ah, vamos colher aqui. Eles terminaram de pegar a madeira aqui? Não. Ah, o que que eu queria mesmo? Ver se tá faltando lugar pra guardar madeira, é por isso que eles não estão pegando. Não, não tá faltando lugar pra guardar madeira. Não tá faltando lugar pra guardar madeira. Definitivamente não tá faltando. Agora, por que que eles não estão pegando essa madeira aqui? Cara, isso me tira do sério tanto. Pega. Isso. Você também, pelo amor de Deus, volta pra casa. Ah, ficou presa ali agora, entendi. Não tá conseguindo sair por causa disso aqui. Que não terminaram de construir a porcaria da escada que eu mandei fazer. Que ódio, viu? Ah, legal, ninguém vai lá fazer a escada, não? Vocês querem que ela morre? Vão ficar dormindo mesmo. Tem um aldeã aqui. Tá, ele quer que eu faça 4 martelinhos do pedreiro e ele vai me dar 3 caixonas. Pra que eu vou querer 3 caixotes grandes? Eu não quero. Isso, pega madeira. Pega toda a madeira. Tudo quanto é madeira que vocês encontrar. E se alguém terminasse de cavar isso daqui, seria ótimo. Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê na próxima. Falou!